Nosso carrinho, velho, lá. Tá louco, mano. De aviação. Olha o drone aí em cima. E aí, Jimmy? Adeus, GoPro. O barulho dela é que é legal. Olha, era pra mandar muito na caixa. Sai daí pra ficar. Cadê o bicho? Não. Caramba, quase pega o drone. Comandante no drone. Olha o drone, rapaz. Olha o drone. Joga um foguete nele. Daqui a pouco vai ter trombada. E cadê ele? Caiu. Sumiu. Não, ainda não. É uma arma. Comandante, Fabio Bitu. Aquilo ali eu sei fazer também. Pessoal, vamos tomar cuidado com esses drones aí, ó. Não vai em cima do público. A gente tem jato voando. Ó, tem cano em cima da pista. Paula, tá com esse martelo no drone, cara. Ah, ele, aqui, ó. Planeadorzinho aqui, ó. Só não vi o motor dele. Ô Fabrício, segura o DLG um pouquinho aí, ó. Por favor. Comandante Fábio Bitu numa passagem. Baixa, jato, foco 120. Olha que legal, valeu. Vai devagar, passou devagar. Devagar com o flato aberto pra segurar. Segura aí.
Seu Rob, R$50 a camiseta. Bora lá, bora lá. Pouso autorizado, Fábio Vitor, faltam 120. Jato no chão. Salva de palmas pro Fábio Vitor. Volta de helicóptero, que é o piloto mais novo do evento. O nome dele é Arthur. Ó, a gente tem um biplano ali, ó. Olha pra ele. Galáxias da Domônica.